Gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer essa slime. E, gente, ela gruda um pouco. Então, deixa eu enxugar aqui minha mão. Senão ela vai grudar. Você não pode brincar colocar a mão molhada, porque ela pode grudar, tá bom? Vou fazer essa slime. Ui. Ó, gruda um pouco no começo. Ui. Depois eu tiro. Ó, e ela é muito elástico. Só que às vezes quer torce. Tá? Ai, nossa. Depois eu vou deixar aí. Deixa eu colocar esse slime aqui num potezinho. Aqui. Pronto. Os ingredientes são bem poucos mesmo. Quer dizer, você vai precisar de álcool em gel. Esse daqui, ó, da Giovanna Baby. Um potinho, uma colher que caiu. Ai, peraí. Não sei agora onde ela tá. Vou procurar ela. E depois eu volto. Não, vou deixar ela aí. Depois eu volto. Um pote. Esse aqui, ó, geleia real da Avon, ó, vende bem baratinho. Tá acabando quase. A geleia real. Vocês vão precisar também. E cola. Só bem pouquinho, tá? Porque os outros ingredientes vão ajudar. E uma coisa pra dar cor, ó. Pega essa tinta aqui, vou misturar. Você também pode pegar sombra, pode pegar batom, pode pegar tudo que você quiser. Tudo. E glitter. Eu vou colocar... Então, gente, eu vou dar a cor com essa sombra Rolon. Sombra em pó. E eu vou colocar esse daqui, ó. Essa florzinha aqui. Que eu coloquei nessa rosa aqui. Esse daqui, ó. Aí eu vou colocar nessa também. Deixa eu fechar. Ai, meu Deus, caiu. Sou muito atrapalhada. Nossa, que doida. Gente, o último ingrediente eu vou dizer no final, tá? Vou colocar cola. Gente, a geleia real não parece ser muito, tá? Eu que tô colocando, porque eu quero bem grandinha. E, gente, tá melada, um pouquinho de rosa, porque eu acabei de lavar. Vocês não se viram os detalhes que tava molhado. Um pouquinho, ó, só um pinguinho de nada. E, gente, eu não sei se vai ficar rosa, porque esse negocinho aqui, ele é rosa. E aqui, ó, vem vários coisinhas rosas, então eu tô com medo. E dá cor. E esse negócio dá cor. Tomara que não dê. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou colocar a cor. Gente, e ainda falta mais um ingrediente, só que eu vou dizer só depois. Pronto. Ai, caiu. E eu vou dizer só depois desse último ingrediente. Ele vai ser o último. E eu aposto que se tem mãe que faz bolo, deve ter isso na sua casa. Olha, gente do céu. Gente, se você tem que colocar um pouquinho desse último ingrediente para ela ficar bem elástica. Ó. Muito boa. Muito mesmo. Gente, guarde um potinho, ó, com tampa. Isso aqui é pulseira minha. Só que eu vou tirar para colocar em outro lugar. Ó. Vou colocar aqui esse glitter. Gente, não sei se dá pra ver, mas caiu de outra cor.
Eu não tenho problema, eu acho. Tá bom, eu acho que tá. Acho que depois eu vou colocar mais um pouquinho. Já se foram 5 minutos. Já eu termino o vídeo, tá? Já eu encerro pra você correr e fazer sua slime. Se vocês fizerem ela, vocês colocam, posta no Instagram. E, gente, eu vou pegar agora esse último ingrediente. E ele é farinha de trigo. Eu não vou mostrar tudo aqui, ó. Farinha de trigo. Gente, e você vai pegar uma colher pra mexer, pra pegar a farinha de trigo e adicionar aqui. Gente, quem é de São Paulo, esses lugares, vai achar estranho, porque lá deve ser de papel, né? Parece que é de papel. Mas aqui em Pernambuco, eu moro em Pernambuco, não é de papel, é de plástico. Ó, já tá no resultado. Gente, é opcional esse, a cor, esse daqui, ó. Os dois pode ser opcional. Eu consigo colocar pra aumentar nela, tá? Pra aumentar, pra ela ficar maior. Pra ficar maior, porque eu queria, né? Ela ficasse maior. E eu que inventei ela, tá? Eu não vi de nenhuma receitinha do YouTube, eu que inventei. Ó, que legal. E tá uma cor linda, eu tô achando. Aí dá pra ver como fosse marrom. Deixa eu colocar mais cor. Ó, e tá bem pequenininha essa. Acho que eu vou adicionar mais de um ingrediente e já eu volto. E, gente, nem tá pra ver as florzinhas, né? Mas eu vou colocar depois. Ó, apareceu aqui bastante já. Ó, aqui uma. Coloquei mais cor, só que vou ficar grudado aqui. Gente, vocês gostaram? Eu vi, né? E, gente, a gente tá chegando aos 10 inscritos, tá? E obrigada. 10 inscritos. Ó, se você quiser, você já pode colocar na mão, mas eu não quero pra melar, tá? Mas depois eu coloco logo no final. Ó, tô colocando. Ai, meu Deus. Deixa eu colocar aqui mais pra vocês verem. E, gente, aqui foi que era desse slime aqui, ó. Deixa eu pegar. Olha. Gente, desculpa que foi a minha mãe, tá? Que ela foi me avisar uma coisa. Ui. Nossa, ainda tá grudando bastante, mas eu gostei bastante dessa cor. Acho que são mais duas. Uma colher tá bom. Dependendo da colher. Gente, depois você vai adicionando. Gente, olha isso. Ó. Muito bom. Muito. E eu vou fazer. A próxima vai ser assim. Esses dois aqui, ó. E sem farinha de trigo. O próximo vai ser bem gigantinho, tá? Mas eu acho que esse tamanho aqui tá bom. Eu tô achando que tá bem pouquinho não. Eu tô achando o tamanho ótimo. E, gente, ui.
ele fica bem mole. Aí você vai adicionando, aí quando tiver meio grudento, você coloca na sua mão. Aí você vai fazendo assim, é igual uma bolinha. Ele vai ficar assim, sem grudar, sem nada. Gente, olha a minha mão, cheia de glitters. Gente, se vocês quiserem fazer esse slime, pode fazer. Com autorização da mãe ou do pai de vocês, tanto faz. E, gente, ela faz barulho, só que não dá pra ouvir não, tá? Deixa eu ver aqui se eu consigo ouvir. Ah, eu consigo, só um pouquinho, mas é bem baixinho mesmo. E, gente, ó, aqui ficou meio rosinha dessa daqui. Eu vou fazer mais, que é muito bom. Guarde em um lugar com tampa, tá? Ui, pra ela... E, gente, se fica fedendo, você coloca... Ó, vocês podem colocar creme creme. Se você quiser, pode até desodorante de spray. Eu vou aproveitar porque hoje eu vi um desodorante ali na bolsa de brinquedos que tá muito cheiroso e ninguém tava com ele, ninguém tava usando. Então eu acho que eu vou pegar e vou colocar na rosa, na slime rosa. E, gente, se você gostou desse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo, tá? Porque se esse vídeo tiver acho que 11 tá bom, 11 visualizações, 11, gente, 11, eu vou fazer, deixa eu ver, um vlog, fazer um desafio, vou fazer qualquer coisa aí. Você pode também colocar nos comentários o que eu devo fazer, tá? Ó, ainda tá um negócio rosa. Pronto, saiu. Tô com isso daqui. E, gente, vai ficar... Eu usei uma tampa do negócio, porque eu não queria gastar tudo superado. Esse slime aqui ficou bem legal. Muito boa. Tá? E é isso. Tchau.